uma forma de desenvolvimento humano que exercita a nossa criatividade. A elaboração de ideias, o respeito pelo outro, cria em nós pensamentos que nos forçam a ir além de conhecimentos, do que nos é familiar e confortável. Colocar arte na nossa vida é permitirmos que a nossa sensibilidade cresça. É um convite para sermos mais criativos, acolhermos novas ideias e pensamentos. Para a maioria das pessoas, gera um imenso desconforto. Um pouco como começar a dançar pela primeira vez. Obriga-nos a ir em busca de algo de novo em nós. Se observarmos, descobrimos que a arte é uma ferramenta apenas humana. Ela eleva-nos porque nos superamos, quer a nível mental como físico. Ela não é uma ciência exata, com certos e errados, mas uma capacidade sempre nova e diferente de vermos, pensarmos e entendermos o real. A arte é o resultado da camada mais profunda em nós. Para lá chegarmos, precisamos de ir até ao centro de nós próprios. É aí que se encontra a nossa sensibilidade. Será sempre novo. A arte é de todos e é de cada um de nós. É no nosso bocadinho que vem da alma. Hoje celebramos a arte. Prestamos homenagem a esse potencial humano. Um potencial que nos transforma enquanto pessoas. Que nos acrescenta em compreensão e em sensibilidade. Hoje é dia de deixares que a música te embale. Que ela te faça sonhar em casa, no carro, na escola, onde te estiveres. É dia de celebrares a dança em ti, mesmo que o teu corpo esteja parado. Hoje é dia de te deixares cativar pelo teatro da vida, que flui à nossa volta. Com alegria. Coração. Emoção. Leveza. Dia Mundial da Arte. Vamos celebrar e enaltecer a cultura. Vamos lembrar. Dia Mundial da Arte. Vamos celebrar e enaltecer a cultura. Vamos lembrar. Expressar a criatividade, deixar fluir as emoções, aprumar a sensibilidade, respeitar diferenças e opiniões. Literatura, música, dança, teatro. Dia Mundial da Arte. Vamos celebrar e enaltecer a cultura. Vamos lembrar. Dia Mundial da Arte. Vamos celebrar e enaltecer a cultura.